Pensando em trocar seu carro pelo carro dos sonhos? A Survel Veículos realiza para você. Com qualidade e condições imbatíveis, a Survel Veículos torna seu sonho realidade. Venha nos visitar. Estamos na rua Cristóvão Gomes de Andrade, 1413, em Camaquã. Ou acesse facebook.com/sigasurvel. O CIMI, Conselho Indigenista Missionário, classificou de racista a declaração do general Antônio Hamilton Mourão, candidato a vice-presidente na chapa de Jair Bolsonaro. Ao falar em evento em Caxias do Sul, o general disse que o Brasil herdou indolência da cultura indígena e malandragem do africano. A declaração foi rejeitada também pela ONG Educafro, que considerou ofensiva a comunidade negra. Vamos ouvir agora a fala do general Mourão, o candidato a vice de Bolsonaro. Temos uma certa herança da indolência que vem da cultura indígena. Eu sou indígena, minha gente. Meu pai era amazonense. Tá? E a malandragem, Edson Rosa, nada contra, viu? Mas a malandragem que é oriunda do africano. Então, essa é o nosso cadinho cultural. Infelizmente, gostamos de mártires, de líderes populistas e dos macunaímas. Segundo a OMS, o Brasil é o quinto país que mais mata mulheres no mundo. De mãos dadas, mais uma vez, as mulheres se uniram para celebrar o aniversário da Lei Maria da Penha, que está completando 12 anos. O ato, chamado de Abraço Solidário, organizado por diversas organizações sociais, aconteceu em frente à Secretaria Municipal de Assistência e Desenvolvimento Social de São Paulo. Atualmente, a cidade de São Paulo, ela está sem uma Secretaria de Política para as Mulheres, né? A Secretaria de Política para as Mulheres é um órgão importante porque ela faz toda essa tramitação e também mobilização política para as políticas públicas se voltarem para a questão das mulheres e do enfrentamento à violência. O protesto também reuniu familiares de Isadora Mariá, encontrada morta em maio deste ano, num terreno baldio em Guaianazes, na zona leste da capital paulista. Nós, negros, temos uma frase que a gente sempre diz, que a gente transforma o luto em luta. Então nós estamos em luta, primeiro, pelo reconhecimento do feminicídio da Isadora Mariá, uma jovem de 24 anos que foi assassinada, estuprada, que foi torturada, que foi identificada... nem sequer identificada adequadamente foi, mesmo estando a família acompanhando todo o caso. Então, não é por Isadora, é por Isadora e por todas as mulheres que são vítimas de feminicídio, por todas as mulheres negras que são vítimas de feminicídio, muitas vezes nem sequer reconhecido. No oitavo dia de greve, os servidores de Porto Alegre ocuparam a prefeitura da capital gaúcha. A categoria fincou o pé no Salão Nobre da Prefeitura contra os projetos encaminhados à Câmara Municipal pelo prefeito. Um deles, o que cria a Previdência Complementar, foi aprovado ontem pelos vereadores. A ocupação iniciou hoje de manhã, a categoria na verdade fez um ato a partir das 9 aqui no Paço, e aí como o prefeito sequer quis receber ou mandar alguém para receber, né, toda a lista de negociação da categoria, a categoria resolveu entrar para tensionar e para que haja um processo de negociação. Essas e outras notícias você confere no nosso site www.lagoatv.com.